pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui pra fazer um vídeo super legal pra vocês, que é ensinando a fazer slime fluffy. Mas Melissa, por que você inventou de ensinar isso logo agora? Gente, vocês já sabem, né? É por causa da quarentena, ninguém aguenta mais ficar em casa. Aí um slime pode tirar o estresse e também vai ser mais divertido fazer. Mas antes de começar, se inscreve no canal, deixe seu like, compartilhe com seus amigos. Vamos cantar a música do like? Like, por favor! Like, por favor! Ah, e se inscreva, hein? Ah, e se inscreva, hein? Like, por favor! Like, por favor! Ah, e se inscreva, hein? Já escreveu? Deu seu like? Então tá bom, vamos lá! Bom, gente, pra fazer slime fluffy, o que você precisa é de cola, pode ser qualquer cola, ativador, esse espuma de barbear, ou creme de barbear, sei lá, qualquer um. E se você quiser, você não precisa colocar glitter, mas eu vou colocar essa cola de glitter, bem pouquinho, tá, gente? Só pra dar uma cor. E eu vou botar um desses glitter aqui. Aqui tem, esse daqui é um glitter roxo, esse é o azul e esse daqui é o... Aqui, ó, o vermelho. Então, vamos começar. Ué, mas tá faltando uma coisa. Aliás, duas coisas. Vocês sabem o que é? Ai, meu Deus, Melissa, como é que eu vou fazer um slime sem pote pra misturar e sem a colher? Eu vou lá pegar. Aqui, gente, peguei o recipiente, a tampa e uma colher. Vamos começar. Eu vou começar abrindo a cola. Meu Deus, tá escorregadio, gente. Vou pedir pra mamãe ou o papai abrir. Abri a cola. E agora eu vou derramar, né? Acho que já tá bom. Gente, eu botei essa quantidade de cola, mas você pode botar a quantidade que vocês quiserem. E a segunda coisa é colocar o creme de barbear. Sacudam, gente. Assim já tá bom. Tem que ser um bocadão de espuma de barbear, mas como minha slime vai ser pequena, isso daqui já tá bom. Vou tirar isso aqui pra não atrapalhar. E você vai mexendo, ele vai ficar nessa consistência. É super normal em slime fluffy, gente. Gente, parece uma papa, né? Agora eu vou... É pra vocês colocarem a tinta. Só que, como eu não achei tinta, aí eu vou colocar essa cola rosa pra dar uma cor de rosa, gente. Gente, que negócio ruim pra botar. Já volto. Gente, eu coloquei bem pouquinho assim, porque acho que vai dar uma cor rosa. Mas mesmo assim, com glitter, eu vou colocar glitter. E você pode usar qualquer tipo de cola. Não precisa ser de marca, não precisa ser cara. Pode ser barata, pode ser com o dinheiro que vocês quiserem. Mas se você não tiver material, eu recomendo você não fazer, porque você tem que ir na rua, né? É bom fazer se você tem material em casa. Ó, gente, tá ficando um pouquinho rosa. É normal do slime fluffy se você colocar glitter e ficar da cor do glitter, porque uma vez já aconteceu com o meu. E eu já fiz o vídeo aqui no canal com ele. Gente, qual desses glitter eu devo botar? O vermelho, o azul ou o roxo? O que vocês acham? O roxo tá acabando, então eu não vou colocar o roxo. Já tem rosa, vai misturar muito com o vermelho. Então, eu vou colocar o azul. Gente, qual foi seu glitter favorito desses três? O meu é o roxo,
e o azul. Coloquei já. Agora eu vou mexer. Vou mexer. E, gente, tá bem bonitinho, ó. Não tá dando cor, mas tá bem visível o glitter. Então, eu vou colocar mais um pouquinho de rosa. Se a tinta não tiver fazendo efeito, você pode colocar mais. Não tem problema, mas também não colocar tudo, porque se você quiser fazer outro slime. Gente, é muito raro eu fazer slime fluff, porque eu não gosto de gastar a espuma de barbear do meu pai, né? Pronto. Ficou uma cor... Não dá pra ver muito, mas só tem glitter. Mas talvez o rosa do glitter pode dar uma cor. E agora vamos para a mágica. Vou colocar o ativador. Olha que é mágica mesmo. Gente, quando é slime fluff, vai botando um pouquinho. Porque se ela ficar muito dura, ela não vai ser fluff, né? Ó, a minha já tá dando ponto. É rápido, gente. Você pode botar em cerca de 20 gotas, com todas as gotas que você colocar. Não precisa ser muito, gente. Em slime clear também, não precisa ser muito, porque a slime clear ativa rápido, mas algumas demoram, porque eu não sei explicar, mas algumas demoram. Gente, já tá pegando o ponto, olha. É muito legal. Escreva nos comentários se a sua slime tá dando certo. E se tiver desativado, você pode comentar lá no Instagram, no direct. Gente, olha. Tá desgrudando do pote, gente. E na colher. Quando tiver grudando na colher e desgrudando do pote, significa que tá muito perto de pegar na mão ou tá no ponto de mexer na mão. Acho que a minha, gente, já tá no ponto. Então eu vou mexer ela e já volto. Gente, não se esqueçam. Antes de você mexer na slime, eu recomendo que você mele sua mão de ativador. Parece até que eu tô passando álcool em gel, né? Gente, tá dando certo, ó. Aqui, gente, já tá pegando o ponto, tá ótima. E eu coloquei um pouquinho mais de ativador quando eu tava mexendo na mão, porque ela tava grudando só um pouquinho. Mas olha como ela tá divertida. Tá grudando só um pouquinho. Se não desgrudasse, eu acho que tava no ponto ideal. E ainda tem um pouquinho no pote. Eu vou tirar do pote e tentar desgrudar mais um pouquinho da slime. Já volto. E, gente, a minha slime ficou assim. Ela tá muito fluffy. Tá um pouco grudenta, né, gente? Mas é assim mesmo. Fazendo, como sempre, as minhas slimes fazem muito barulho. E agora eu vou acabar o vídeo. Então, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, compartilhe com seus amigos. Então, é isso, gente. Tchau!